Outra isca, né? Camarão, já camarão, bitela. Ó. Vamos botar dois na. No anzol, vamos ver o que, que dá. Ah, eu sou. Não sou expert, não faço questão de ser, cara. Eu sou. Sazonal e. Bom, pra se divertir, não prendo ele, os caras prendem com cordinha. E o caralho, e. Porra. Pegar, pegou, mano. Se pegar, pegou. Corto na mão mesmo, vou botar a cabecinha. Agora vocês gostam de ver. Não, vai até o outro lado ali, vai entrar no barco ali, ó. Tá vendo? Bora, hein? Tadinha aí, um salzinho. Já jogou lá no meio que tem peixe grande. Eu ia pra Cubatão, hein? Pra... Pô, a isca tá vindo pra cá sozinha, cara. Por que que ela tá vindo pra cá sozinha? Ela regula até peixe, né? Eu vou comer. Pô, já comprei uma na Amazon. Eu comprei um peixe na Amazon chamada Pescada. Pescada Castanha. R$8,90. Pacote com 1 quilo. R$8,90. Pô, levei. Eu ia trazer até pra isca, tá ligado? Servir de peixe de isca. Eu acabei até não trazendo, mas eu poderia trazer. Bom, aqui tu tem que ter fé. Nossa Senhora Aparecida. Tudo que tu conhecer, tu tem que rezar pra poder pegar alguma coisa. Senão tu pega nada. Torcer pra não prender no lodo e não prender numa galha. Como prendeu agora. Peixe no ar. Esse grau celular e filmar, aí é bom demais. Eu acho que tá com uma galinha ali. É no meio. Ah, isso que ainda tá. Pô, ainda tá. Pensei que tinha comido já. Uma hora é uma hora da lancha, do lanche dele, da janta. Vou jogar de novo. Tá vendo aí? Pô, tem um maluco da internet que tá pegando pial. Pô, pial, nem tem esse pial, mano. Nem tem esse tubarão, mano. Depois pegou o peixe. Ela falou, vou pegar piau. Que piau, mano? Não conheço nem piau, não, cara. Piau, tio, piau. Vou deixar aqui na roda. Aqui, ó. Thank you.
levei uma espada hoje. Peixe espada. Pegou? Da outra vez eu peguei um pequeno. Oi? Aí eu devolvi, era filhote. Olha. Era filhotinho. Peixe espada é gostoso. Gostoso, frito, né? Aqui passa tubarão, não, né? Passa aquele mero, né? O mero. É sicuri que passa aqui. Passa o mero, né? O mero. O mero. O cara gosta de mero assado? Tem mero assado. Eles fazem assado, né? Muqueca de mero. Quase, hein? Beliscou? Beliscou, levou. Levou embora. Esse aqui de cima, ó. O pessoal fala que camarão não pega. Pega sim. Pega sim. O camarão bitola. Ah, é. O caminhão, o camarão pequenininho, aquele pequeno, é porcaria. Esse grandão bitola que tá R$44,90 o quilo. Esse é bom. E dizem que vivo. Não, deixa pra lá. Eu trouxe uma, só pra brincar, velho. E tem um vivo que é R$1 a unidade, a senhora já viu? É R$1 a unidade. Lá na Ponte dos Barreiros. Dizem que pega roubá-lo. Camarão vivo. E lá na ponte dos Barreiros, é pra lá. Já comeu tudo. Aqui ele belisca, aqui tem bastante. Mas na hora que ele é, quando na hora que eu senti, eu puxei na hora.
Cabeça ninguém pega, pega a cabeça do galo. Tá conseguindo engasgar com a casca, eles vão morrer. O bagulho não vai ver com a casca. Onde a ave? Vinte minutos e nada, hein? Se inscreva aí, compartilhe. Quando eu pegar, eu vou fazer shorts. Quando eu pegar, eu gravo outro. Ó, 20 minutos, já foi dois camarões e não peguei nada. Pô, fala real, não tô aqui pra mentir, não. Os cara faz shorts de pegar peixe. Olha o tamanho do rio, ó. Irmão, eu jogo no laguinho em Minas Gerais, eu pego em 3 segundos, eu pego uma tilápia aqui, ó. Você é louco, demora pra caraca pra pegar um, velho. E a galera todinha, não é só... E aí, ô... Fala, vamos jogar uns bichos aí, mano. Ele vindo aí, ó. Ó, os caras fazem aqui. Por que tu acha que já tem churrasqueira? Os caras já pegam e já fazem um churrasco, mano. Os caras pegam e fazem churrasco, óbvio. Deixa eu ver aí, ó.